Oi, meus corações, olha, eu aqui trazendo pra vocês mais um casal. E pra quem é novo aqui no canal, eu sou a Isa. Tô trazendo pra vocês a história de Aixê e Keren. Eu não sei se o nome dela é exatamente esse, entendeu, minha gente? Mas aí, no decorrer da história, a gente vai se adaptando e aprendendo. Porque quem é antigo aqui já sabe que eu tenho muita dificuldade de decorar nomes, ainda mais nomes turcos, que eu só escuto a primeira vez na vida quando eu vou trazer o casal aqui pra vocês. Aí fica difícil entrar na minha mente, né, minha gente? Mas eu espero que vocês assistam e gostem. Quando vocês assistirem, comenta o que você achou, se você quer continuação, tá bom? Porque eu confesso que eu já tô apaixonada. E é isso, vamos assistir. Escolhido uma coisa mais fresquinha. Tô bem, assim. Ninguém duvidava de que ela ia ouvir o coração. Papai! Guarda! Desliga esse celular! Olha aqui, eu vou acabar quebrando esse seu celular. Você virou a noite bebendo com aqueles otários. Tô com dor de dente. Foi por isso que eu bebi. Indo pra onde? Com essa calça aí toda apertadinha. É a calça que eu sempre uso. Vai, botar uma saia longa. Ai, mas irmão... Aixê. É por causa daquele menino loiro. Ah, ótimo. Eu adoro quando você se veste bem. Tchau. Não passa pelo café. Não, minha gente, isso é uma casa ou é uma prisão? Coitada com esses dois irmãos machistas ao extremo, viu? Porque é um pior que o outro. Um é pinguço e o outro é 100% autoritário. Misericórdia, coitada. O Keren. Playboy não erra. Era pra ele estar aqui. Você que não confia nele. Só porque ele foi pro estrado, papai. É. Eu tô falando de imagem, capazes de atrair multidões. E o Keren tem essa qualidade. Eu tô no banho, gato. Café da manhã caprichado. Já tá atrasada. Eu não podia passar pelo café. Eu vou lá falar com ele. Você me seguiu, Sabri. Não pode fazer isso. Eu sou louco por você. Eu amo outra pessoa, Sabri. Então ela topou. Ela é louca por mim, você não acredita? Vem logo. Cadê o Keren? É, eu liguei, mas ele não atendeu. Você tava com ele ontem, não tava? A gente tava junto, saiu com uma pessoa. A gente até podia achar que ele teria ido pra cá. Acho o Keren, me traz ele pra cá. O Keren, minha gente, já dá pra ver que é um irresponsável. Ele é um mimadinho, na realidade, né? Um riquinho, que não quer crescer e ter responsabilidades. Muito pelo contrário, né? Só quer ficar pegando mulheres. E pega uma, pega outra e depois larga, viu? Sem querer compromisso com ninguém. Eu nunca precisei contar até 5. Keren! 35. O Keren tinha um compromisso. Inclusive, eu tô aqui tomando café com seu pai. Qual é, cara? Você tá me zoando? Uma vez que ele ficou assim, foi quando o iate pegou fogo. E direto pro ateliê. Você vai se ferrar se não aparecer lá. Cadê ele? Entrou num túnel. 40 pessoas trabalham aqui. Cuidam do corte, cuidam da costura. Conseguiu as fotos? Só precisamos de uma da família. Onde o Keren se meteu? Não sei, mas ele deve estar vindo. Que isso, pessoal? Não entra na foto de família, não? Fica ali, hã? Ando cada vez mais gato. Quieta, sua sem-vergonha. Será que vocês podem dar só um sorriso? Senhor Keren, pode responder algumas perguntas? O pior é que o traste do Keren é bonito mesmo, viu, minha gente? Bonito, rico, por isso que ele se acha desse tanto. E tu viu que ele disse, minha gente, que não consegue contar até 5. Tipo, uma mulher passou por ele, tem que olhar pra trás. Ele não conta nem até 5, elas sempre olham, porque assim, ele chama atenção. Tipo, o bicho se acha. Uma vida pra lá de interessante. Pra cada notícia verdadeira, existem 100 inventadas. Keren! E larga! Por favor! Keren! Keren, sai daí agora! Deve ser uma amiga. Não pode entrar. Só arranja confusão. Continue trabalhando. Fala com ele! Não. Keren, mas que gritaria é essa? O que está acontecendo? Ontem ele estava todo cheio de lado, hoje de manhã, esse safado saiu de fininho. Eu nunca faria isso, papai. É maluca, não é? Maluca? É ela que está com o senhor Keren no jornal. Dá pra gente conversar? Bateu com o carro de novo, não, é? Não, não é nada disso. Pede a mão da Aixê. A mão dela te deu uma surra na frente de todo mundo. Papai, mas... Sabri, eu vou te jogar dessa janela. Cadê o Sabri? Eu não faço a menor ideia. Filho, anda logo, desce daí. Eu vou pular. Aixê! Gente, era só o que me faltava. Um fissurado, apaixonado na Aixê. Porque já deu pra ver que ela não tem nenhum interesse nele. E ele é iludido, achando que de fato ela gosta dele, viu, minha gente? Mas não é isso, não. Não gosta de jeito nenhum. Foi envergonhado na frente da imprensa. Eu tô com pena da garota. Ele forçou a garota a fazer alguma coisa? Vai saber o que ele disse. Quem agarrar o Keren vai ter uma vida maravilhosa. Não saia daí, espere eu voltar. Seu tremendo sem vergonha.
Mas eu juro que eu não sou esse tipo de garota. À noite, eu saí com umas amigas. Tava lá com um amigo, o rapaz se chamava Volcão. Ele chegou e começou a me paquerar. Ele me olhou de um jeito tão doce. Sorriu pra quem eu gosto muito. Talvez fosse melhor deixar esse mundo. Oh, mas não fale uma coisa dessas. Muita vida pela frente. Nem o meu filho, nem nada vale mais do que essas lágrimas. Ele podia ser mais como o senhor. Vamos lá, vem. Manda o Hussein levar a menina pra casa. Traz esse chá pra cá. Mas você nem consegue pegar chá. Foi o papai que pediu. Ô, minha gente, mas que coitada. Ela caiu mesmo na lábia dele e achou que ele ia... Que era uma paixão eterna e já se entregou. Já deu pra perceber, minha gente. Com certeza foi o primeiro homem que ela se entregou aí porque caiu no papinho dele numa balada. Ah, meu pai, coitada. Nem toca nisso. Consegui construir o meu patrimônio. Pra isso que eu fiz esse dinheiro? Fica tranquilo, vai dar tudo certo, tá bom? Já chega. Você envergonhou a nossa família. É a primeira vez que eu vejo o senhor Mussin desse jeito. Se querendo, merece um castigo. Se ela fosse gata, eu até entenderia. Para. O senhor tá assim porque ela chorou e eu não chorei? Ele estava falando em suicídio. Bom, foi um lance mútuo. Eu não prometi casar com ela. Pode achar que tudo isso é só um jogo. Mas tem gente que acha que é amor. Você não tem o direito de partir o coração dela. Vou me lembrar desse conselho. Eu batia muito no seu irmão. Mas em você, não. Bom, eu tô indo, papai. Tá na hora do almoço. Almoce com os funcionários. A gente tá indo. Tá bom, eu como na cantina. Quatro. Não vai olhar. Com licença, qual é o seu nome? Aisha. Eu sou o Kerem. Você sabe quem eu sou, né? Gente, é o que eu disse pra vocês. Ele conta até cinco. Quando a mulher passa por ele, ele chama tanta atenção que em menos... Ele nem precisa contar até cinco. Ela já vira e olha, entendeu? Porque ele é um homem que chama atenção. Mas não chamou dela, entendeu? E isso fez o quê? Deixou ele intrigado. Como é que é assim? Eu passei desapercebido por essa aí. Vai pra almoçar junto. Eu não tenho o menor prazer em conhecer o senhor. Fazendo o que aí? Aqui? Perguntei sobre a cantina pra uma colega. Quero te ver perto daquela garota. Se aproveitar dela, eu vou tirar tudo de você. Eu nunca faria isso. Mas se fizer, você vai pagar. Filhos são bem preciosos. O seu filho não pisar na bola de novo, que a gente não machuca ele. A gente gostaria de pedir a mão da Ixê em casamento. Eu vou falar com a minha mãe e a minha irmã. Existe algum candidato melhor por aqui? A gente não sabe se a Ixê topa, né? Ela vai se casar com um bom homem. Ele é filho único. E ele ama a Aisha. Vai ter um show hoje. Acha de vir comigo pra gente se divertir junto? Nos encontramos na hora do almoço. Como é que nós podemos... Coitado, minha filha, se meter nesse imprensado. Porque esses irmãos dela não é peça boa não, viu? Vou te dizer. Que obsessão é essa que tem pela irmã? Não, misericórdia, eu veria na distância, viu? E olha que pelo menos ela tá saidinha, viu? Tá saindo com alguém, se encontrando com alguém. Já que ela vive numa opressão dentro de casa, até obedece, minha gente. Ela obedece eles quando diz que não é pra ela ir passar pelo café. É pra rodear, ela foi pelo mais longe, chegou atrasada só porque eles disseram que não era pra passar pelo café, entendeu? Ela obedece muito eles, então é estranho ela estar aí em um encontro. Eu disse como eu era, eu disse como eram os meus irmãos. Quero mudar as coisas entre a gente. Mas quando a gente casar, tudo vai ser diferente. Eu tenho 4 minutos. A gente chega lá em 3 minutos. Pode ir. Shhh. A bandeja. Fez bem em liberar o Kerem. Ele vai se ajustar. E o Kerem ferir outra pessoa, vamos ter um problema. Alta tensão. Pronto, me aviso quando chegar ao show. E o senhor ainda acha que ela é um anjo. Até mais. Eu sou safado. Essas garotas de hoje em dia, viu? Tá rindo por quê? Carro é antigo, né? O meu é mais recente. Não dá pra se irritar com caras patéticos como o senhor. Gente, é o que eu digo pra vocês, minha gente. O Kerem é um mimadinho que acha por ele ser rico, ele pode tudo, ele conquista tudo, tá entendendo? Porque ela tá saindo com esse cara que ele viu aí e achou que ela era uma santinha que não se envolvia com ninguém. Mas não, tá saindo com uma pessoa. O que é que ele tem a ver com isso? Nada, né? Mas ele quer dizer que o carro dele é melhor, ele quer dizer o quê? Eu sou mais rico, então fica comigo, que eu sou mais rico. Porque pra ele, acho que dinheiro vai mover tudo. Tá falando com o seu chefe. Não quero ficar com o senhor, desiste. O senhor é bonito e é o filho do dono do lugar onde eu trabalho. Você tem que concordar que eu sou bem melhor do que aquele cara. Que ele é mais alto, tem mais definição, minhas piadas estão te fazendo sorrir. Somos iguais. O senhor acredita no que vê e eu no que eu sinto. O senhor pensa que pode fazer o que quiser, pode ficar com essa droga de emprego. Se não é a minha bela irmã que acabou de chegar. Rosa do meu jardim. Vem cá, senta aqui com a gente. Irmã, pode ir se trocar. Vai lá se trocar. O que você acha? Carmen. Modamu.net. Parece que tá chateada. O que aconteceu? Nada. O que houve com a mamãe? Tá tudo bem?
Ela tá muito chateada. Faz essa cara. Mas eu não tô fazendo cara nenhuma. Umas 30 mil pessoas esperando pra acessar. Vai contar pro papai. Mostra os números pra ele. Sim, é claro. O Keren, depois de ter feito 10 mil coisas erradas, vem com essa cara todo orgulhoso, né? Pra mostrar que criou um site que parece que tá dando certo pra ele, depois de tudo de ruim que já fez. Como você está? O quê? É mesmo? Bom, obrigado. Nos falamos depois. Tá? A entrevista ficou pra semana que vem. Porque a história do Sr. Keren é publicada na internet. E amanhã eles vão falar disso. Que ela não permita que a moça atente contra a própria vida. Eu vou me matar. E você vai ter que viver com essa culpa. Tô indo muito bem. A Jada pode cuidar de tudo. Não se preocupa. Tá tudo sob controle. Não é nada de ruim, não. Não precisa ficar preocupado. O Sr. Kadir foi até o café. Pai do Sabri. Eles querem vir aqui e pedir a sua mão. Eu não quero casar com ele. Por quê? Tá gostando de outro? Por quê, tia Ixê? É tão legal ser noiva. Quer que você fique se encontrando com ele? Fica de papinho na esquina, de manhã. Juro por Alá que eu vou matar ele. Fica de papo, mas não tá afim dele. Você vai matar o seu irmão. Bom. Gente, o que é isso? Já não basta ter um irmão que não presta, ainda tem uma cunhada? E essa cunhada é quem, minha gente? A Suna do Fericeirã. Oh, meu Deus, mais um personagem que a menina não presta. Cobra em todo lugar. Bom, a gente vai se acalmar. Por que que a porta tá aberta? Os olhos, acorda! Vamos levar pro carro. A gente conseguiu. Morreu, seu pai vai acabar com a gente. Espero que ela não tenha exagerado. O seu pai vai matar a gente. Quero que ela fique bem. Ele já foi preso uma vez por sua causa. Eu não quero casar sem amor. Acha que me engana? Muito importante. Ela tentou se matar por minha causa. Ela vai ficar bem. E onde é que vocês estão indo? Necrotério. Você vai ter que dar um jeito de sair do país, sabia? Quem morreu? Perde Alaska. Estamos perdidos, irmão. Ela vai ficar bem. A partir de hoje, o velho Keren morreu. Ela tá bem, vai ficar tudo bem. O velho Keren morreu, minha gente. Até ele vê outro rabo de saia e fica correndo atrás, dando em cima, até conquistar e depois largar de novo, igual fez com essa coitada, né? Ou minha gente, a bichinha tem a mente fraca mesmo. Tenho certeza, nunca tinha se envolvido com ninguém. Se encantou, se apaixonou e acreditou nas lorotas que ele disse pra ela. É óbvio que ela tem outra pessoa. Você tá me assustando. Se acalma. Só vamos dormir. Filha, come alguma coisa. Espera aí. Você vai agora pro seu trabalho e vai pedir demissão. Me escuta, por favor. Fica fora disso, mãe. Vai fazer o que eu mandar. A partir de agora, você não sai mais dessa casa sem a minha autorização. Agiu como o homem da casa. Ai, acha que o vovô ia fazer isso mesmo? Parece ser de boa qualidade. Bem-vindo, Risa. O senhor tem autorização para ir lá em casa hoje. A partir de hoje, eu faço tudo o que o senhor quiser. Era só o que me faltava, minha gente. Esses irmãos querendo decidir 100% a vida dela, né? Vai casar com o que eu quero, fazer o que eu quero. Não, ela precisa tomar uma atitude na vida dela, minha gente. Ela precisa, sim, escolher se priorizar. Não vai casar com quem não quer, não. Vai baixar a cabeça pra macho o tempo todo. É, não existe isso, não. Pode ser meu irmão, meu pai, pode ser o que for. Viu? O desfile foi um sucesso. Você sempre espera que ele erre. Coitadinho do meu filho, tão injustiçado. Seu filho cria uns projetos, nunca tem tempo pra colocar as coisas em prática. Não, isso tá errado. Tem que refazer isso tudo agora. Alguém me viu conversando com o Sabrina. Quer dizer que você vai mesmo parar de trabalhar? Que não sai logo dessa casa. Como é que eu vou virar as costas e abandonar a minha família? Você não ia conseguir sair se tivesse aqueles irmãos. O Berk te ama, não ama? Não quero perder a minha família, nem o Berk. Se você quer ser feliz estando bem com a sua família, vai ter que se casar com o Sabri. Também acha que eu tenho que casar? Tô falando isso porque eu sou a sua melhor amiga. Você não consegue ganhar dinheiro pra se manter? É isso que você vai ter que fazer. Aprenda a se colocar em primeiro lugar. Se dane o mundo. Querida, eu falei com o contador. Precisar de algo... Gente, essa amiga dela tá certa. Se ela for querer viver a vida dela agradando essa família maluca que ela tem, ela não vai viver nem vai ficar com o homem que ela quer, não. Que ela ama, não. Não vai de jeito nenhum. Ou ela escolhe ser feliz ou ela escolhe agradar essa família. Preciso falar com o senhor Mussin. Melhor você entrar. Olha, eu não tô com paciência pro senhor. Bom, eu não vou mais incomodar você. O que aconteceu? Pode me falar. Se pra falar com o senhor, eu não perguntaria pelo senhor Mussin. Bom dia, senhor Mussin. Eu vim pedir demissão. Querida, aconteceu alguma coisa ruim com você aqui? Não, não. Os meus irmãos que mandaram. Eu só desejo o melhor pra você. Eu sempre gostei muito do seu pai e de você. Meu falecido compadre me pediu pra cuidar de vocês. As portas estarão sempre abertas. Você fez com ela? Ela quem? A Ixê.
Ela se demitiu. É sim, ela se demitiu. Vi você conversando com ela ainda ontem, e o que eu vou pensar? De ficar com essa droga de emprego. Se o meteoro cair na Terra, o senhor vai dizer que a culpa é minha. Não, mas confessa que ele pensou sim na possibilidade de ser culpa dele, porque ela falou aquilo, que ele podia ficar com o emprego, mas que não ia querer ele de jeito nenhum. Chegou aqui cedo hoje, mas foi pra compensar o que fez ontem. Fusão essa que você tá fazendo aqui? Desculpa, pode sentar aqui. Ah, não, pode ficar. Vou terminar tudo e já saio daqui, fica tranquilo. Não vou deixar que isso aconteça com você. Eu vou falar com meu pai agora mesmo. Agora vai pra casa e espera eu ligar. Cuidado com a Jada. A mulher tá obcecada por você. Sabe que eu larguei aquela via. Queria ter tomado essa decisão bem antes. A garota do ateliê não tivesse se demitido. Vamos lá pra academia que eu te conto. Pai, eu quero ficar com ela. Eu sou dentista. E a sua mãe faz o quê? Arquiteta. O que sua futura esposa faz? Trabalha numa confecção. Moramos numa casa bonita, com piscina, beira-mar. As pessoas vão falar no futuro. Divorciaram porque são muito diferentes. É cada coisa... É, minha gente, já deu pra ver que o pai dele não vai apoiar de jeito nenhum esse relacionamento. É um rico preconceituoso. Com certeza veio de baixo, ficou rico, mas agora menospreza quem é de baixo. Você tá entendendo? Já deu pra perceber. O que tá acontecendo? Eles estão vindo pedir a sua mão. Tem uma loja de móveis, você é dona disso tudo? Não vou ser a dona de porcaria nenhuma. Alguma coisa? Deixa comigo, não vai perturbar ele. Eu tenho que casar com alguém que eu não quero. Eu só conheci o seu pai no dia do nosso casamento. Alá sabe o quanto eu amei ele. Meu papai nunca me obrigaria a casar com alguém que eu não quero. Pode deixar ele me obrigar a casar, mãe. Eu amo outra pessoa. Não repete isso. O pai dele é mais rico que o senhor Kadir. Dinheiro não tem importância pra mim. Se você ama ele tanto assim, tudo bem. Se ele convencer o pai, e você vai se casar com o homem que ama. Pode deixar comigo, fica tranquila. Bom, meus corações, então foi isso. Comenta aí se você gostou, se você quer mais. Comenta aí que eu quero saber a tua opinião, tá bom? Beijinho, tchau, tchau. Até as próximas partes desse casal e de outros casais que estão por vir aqui no canal.